Fraxito! E bem-vindos a... Você quer começar? Quê? Não, pode começar. Bem-vindos a mais um episódio do Fraxito. A Cruella de Vil tá levando tomates. Você me deu agora... controle do chefão? É, sim. Mas eu nem sei jogar. Eu também não sei. Caramba, ela acho vai destruir o Big Bang. Você tava no Big Bang. Caraca, mas ela quer destruir você com tomates? Você mas vai você tem abacaxi, que é muito mais forte que o tomate. Sou eu? Ah, Carela, mas eu não sei fazer nada. Como é que faz? Chilate, pula... Vai lá, Wilson, regaça. Bola... Ó, quando ela tiver na... Não, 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 deixa eu, deixa eu. Tá bom, vai. Ah, eu vou mostrar do que eu sou capaz. Canela aqui. Pegou... Ai, sai daí! Ai! Canela pegou o controle da minha mão hardcore aqui. Vai, vagabunda! Aí, que dópia! Vai lá pegar pelo de cachorro no inferno pra fazer roupa, otária. Você vê que a pessoa é triste... Opa. Não, saca só, você vê que a pessoa é triste... A partir do momento que ela compra um helicóptero... Sim. Pra ir, ela... pra ir matar um cachorrinho... Sim. Com tomates. Vagabunda demais. Tipo, Luísa Mel, vamos fazer algo a respeito é dessa... É apenas um cachorrinho bosta. Não, não chame ele de bosta. Não, um cachorrinho vírgula bosta. Não chame ele de bosta. Não, ele é um cachorrinho maravilhoso. Final da sentença, era uma bosta. Ah, tá. Você entendeu, Manny. Ela tem potencial pra tantas outras coisas, né, cara? Ela sabe pilotar helicóptero, cara. Ela sabe pilotar um helicóptero. Ela... E pilota melhor que o comandante Hamilton ainda, ó. Como é que chama? Eu gosto dos nomes dos helicópteros das televisão. Tem nome os helicópteros? Sim. Helicóptero Águia. É, eu gosto desses nomes que eles colocam. É muito cara, bom. O abacaxi é infinito. Vários Bob Esponjas ficaram sem lar depois desse jogo aqui, ó. Ih, olha lá. Cara, eu consegui derrubar um helicóptero com abacaxis. Mas olha o tamanho do helicóptero, ela tá quase toda pra fora ali. Vai, vagabundo. Two mates e jogger. Cute, Maisie. Regacei. Ah, esse foi o chefão do primeiro mundo. Você passou a sua primeira fase em Bunkerham. Nossa, eu sou maravilhoso, ó, cara. Ó, 13% do jogo. Acho que eu nunca cheguei tão longe num jogo assim. Como? Você falou que você já zerou esse jogo quando você era moleque? Já. Eu não lembrava dessa frase da Cruella. Mas não no cartito. Não no cartito. Naquela época nem internet existia. Naquela época a gente fazia trabalho de escola indo na biblioteca, irmão. Ah. Até parece. Dedico a minha graduação graças à Wikipédia. Ctrl-C, Ctrl-V. Quem quer ser minha namorada? Não pode ser, ela é sua irmã, não é? Ué, bom, ela isso... não parece um puto. É, ela é outra raça, ela é toda branca. Isso é um problema para os cachorros? É, não. Não, o cachorro come o rabo de quem tá na frente dele. Então da mãe, do pai. Da mãe, do pai. Até macho com macho. Ah lá. É, delícia. O Royal Museu não gostou. Ah, não é o nome deles que aparece embaixo. Ah, é o nome da fase. Eu achei que era o nome deles. Pô, agora ele é o Royal. O bocão da... Puta, eu lembro dessa fase. Olha que bicho feio. Que isso? É a Cruella cachorro? É a Cruella the Dog. É tipo o final do Nova Onda do Imperador. Que a Isma vira o gato. Pode crer. Que a Cruella virou um cachorro chihuahua. Eu adoro esse filme. O chihuahua é um cachorro tão triste que ele é adulto, mas é o tamanho do filhote. Sim. Puta merda. Late ardido que nasce. Nossa senhora. Senhora, é mesmo. Ela! Cadê? A torradeira valente. Nossa senhora. Onde é que será que eu vou? Será que eu consigo subir aqui na Valentia? Nossa, é, mas chihuahua... Consigo. Sim. Bom, eu parecia que tinha um chihuahua aqui, inclusive. Ali fica tremendo, né? Tudo tremedeira. Os graphics, você achou bom desse jogo? Graphics. É tipo, parece PlayStation 1. É tido pro PlayStation 1 também. Só que... Ah, é por isso, então. É tipo, é o mesmo olha estilo quanta do porta. PlayStation 1, só que mais sólido. Ah, sim. Porque o PlayStation 1 fica tudo tremendo as coisas, né? Vamos, me ajuda a lembrar que eu tenho que entrar em várias portas puta aqui. Puta vida, eu vou entrar na porta à esquerda da Cruella the Dog primeiro. Tá. Tá? Vamos ver o que tinha tem pra lá. Tinha umas fotos de hambúrguer na parede aí. Puta que pariu, essa fase é grande, hein? Sai daqui. Aí é a cafeteria. Isso aqui tem muita coisa. Você é grande, hein, filhote, pra já subir a mesa assim? É... E é um lugar que não tem seres humanos, né, cara? É um lugar, é um mundo dominado só por cachorros. É tipo Cars, só que de cachorro. Sim, é Dogs. O Dogs. Pam pararam, pam param, pam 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 pararam, pam param. Que saudade de escovar o dente com
com a minha escova da ararinha. Pior que eu tinha usando mesmo. Tang. Nossa, que delícia que era comer aquela pasta. Você lembra daquelas que vinha num tubão? Tubaço? É, de um tubão. Puta, eu acho que sim. Vinha numa... A pasta de gente vinha num tubão grandão. Nossa, dava pra comer a semana dava inteira. Dava pra comer o ano inteiro. Porque... Nossa senhora, botar no pão de queijo. Tá, eu fui nessa, agora eu vou nessa. É, a porta com espada e escudo. A porta do Dark Souls. Beleza. Aí ele, ó, o Dark Souls já matou. Aqui, ó, sai fora, olha, irmão. Olha a espadona nervosa. Caraca, aí. Caraca, eu posso papel. Pegar? É, né? É um papel. Pelo visto, não, essa espada não matou muitas pessoas. Né, porque se usavam espadas. Por que não se usam mais espadas? Porque armas são mais eficazes, né? Ah, mas é muito mais legal espada. Ah. O que, que você acha mais legal, um tiroteio ou uma guerra de espadas, Senhor dos Anéis? Né, é pra se pensar. As duas são legais. A não violência mistura... não é mais como antigamente. É verdade, a violência não é mais como antigamente. É, dá pra misturar as duas, né? Sim. Defender tá os tiros com a espada e morrer. Nossa, é muito bom. Morrer aos 20 anos de qualquer doença que hoje em dia um xarope cura. Não é mesmo? É verdade. Já era viu assim. Um monte de doença que antigamente matava um monte de gente, tipo aquela doença maluca do... Doença da vaca louca? Não, dos caras que viajava de navio. Ah, como é que é o nome disso? Pior que eu não lembro agora de cabeça, caramba. Mas o povo viajava de navio na época do... Raiva, né? Tipo, raiva. É, eu acho. Eu não sei agora. É, tem um nome... Tem um nome. Sim, é, mas tipo, eu esqueci. Que a galera viajava de navio na época do Dom Pedro lá. Sim. Só que eles ficavam vivendo... Ficavam, tipo, meses no mar. Sim, sim, tomando sim. Cerveja e comendo carne. Era só isso que os caras viviam fazendo. Bom demais. Né? Vida boa da aí, porra. Aí eles começavam a tudo ficar ruim. Eu não sei o que aconteceu. Eles ficavam... Sem nutriente no corpo, sei lá que porra que era. Aí eles começavam a necrosar os dedos. Sim, caía, que dava muito ferida, gostoso. Caía pé. Os caras perdiam pedaço, tinha que amputar os rolês. Ah, isso aí é. Eu já chamei um monte de personagem desse jogo disso. Só que eu esqueci. É um insulto muito bom. Eles perdiam dente e tudo mais. Aí a cura disso era laranja. Leproso. Não, isso não é lepra. Não é lepra. Não, não é lepra. Porque então lepra transmite de um pro outro, né? Ah, que é, isso aí que você não transmite. Só você não... Se você ficar sem comer vitamina C, eu acho. Não sei qual vitamina que é, dá isso em você. Ah, é? É. Aí os caras... Esse aqui é um lugar novo? Ah, não. Aí os caras não sabiam o que fazer, dava remédio, nada servia. E era só os caras comer laranja, tomate ou limão, que seja. Sim. Só que daí eles faziam um remédio que era um monte de mistura lá, um monte de merda, só que tinha limão na composição. Que gostoso. Por isso, não dava mais isso neles. Então eles achavam que o remédio era top e saía vendendo pra todo mundo. Ah, sendo que era só um limãozinho, já top, já pronto, acabou. Ô, louco. Um tomate, um limão. Então a galera ganhou muito dinheiro naquela época vendendo um remédio que... O Wilson também é história. É, pô. Só não sei o nome do rolê. Olha o meu amigo aqui. Ele anda... E aí, queridão? Ele é, esse carinha, ele é tipo o Felipe Neto cachorro, né? É, por quê? Ele não sabe coitado que cor cachorro, que ele... Você não sabe mal que... conhece ele, já tá chamando ele. Ele não assim. Sabe que cor que ele deixa o cabelo. Ah. Você é preto ou branco, rosa, azul. Ele é um chihuahua, só late. Só faz barulho, é irritante. Boa, Wilson, agora, agora você gostou. Agora né? Eu dei o like. Se você não deu like nesse vídeo por ele ter falado isso, sai daqui. Felipe Neto é um chihuahua. É. Só grita. Só grita, só faz, só fala, só fala. Cadê? Eu também falo muito, mas eu reclamo muito, mas também não... Eu posso entrar aqui e me enterrar? Ô, louco, que porra é essa? Que isso? Que velha feia, parece a velha surda da Praça Nossa. Né? My ingenious trap. Parece o Robin Williams daquele filme que ele é uma velha também. Pode crer. Ah, porque ele é a babá dos filhos dele, né? É. É um homem? O que ele ia fazer? Eu acho que ele quer molestar o cachorro pela cara de safado dele. Eu vou fuder ele. Mon petit chien. Porra! Ah, olha o seu tamanho, seu latir igual um pitbull. Regacei. Meu! Tá louco, que foi mentira. Foi muito bom. Me senti... Gostei, você ganhou um sticker.
Gostei, gostei. Muito bom. Lilo e Sticker. Agora ele vai morrer pra sempre. Pau no cu dele. Ele vai... Ele é vai... que esse museu está precisando de novas múmias. Aí, é ó, verdade. Eu ajudei o museu. Coloquei uma pessoa no uma ambiente. Noite no museu. Ele vai passar a vida inteira ali. É. E pelo jeito que esse museu não é muito frequentado, então nunca ninguém vão tirar vai ele dali. Que ele, tá... só... ele vai morrer lá. Você entrou lá só pra isso? Que cachorro do mal, né? O cara só tava lá espiando as obras de arte. Eu entrei e matei o cara. É tipo quando muito... você vê um filhotinho na rua e você quer salvar ele da rua. Sim. Você vai atrás dele e o cachorro pode te sacanear hard. Tá, ó. Essa porta do lado aí você não entrou, ó. Qual? Ó, eu não, entrei não, nessa. Não, não, eu lembro. Essa daí você não entrou, essa aqui não, essa é dos né? dinossauros. Você não entrou ainda. Dinossauro? É... Ah, tem um dinossauro ali. Olha lá, olha lá. Puta, agora ficou bom. Olha o Chester, é o Chester ali embaixo. E aí, galera? Chega aí, vamos fazer cocô. Cadê? Sobe daqui. Sobe daqui, o bicho voa. A quantidade de brinquedo que eu já não quebrei nesse jogo poderia ser dado para as crianças carentes. Quebra mais que um boxinho mordível. É. Cocô. Olha lá. Sai daqui. Boa. Cara, tem moeda em cima ali. Depois que eu aprendi a fazer isso aqui, ó, não vou andar de outra maneira. Caraca, moleque. Você tem um dólar. Eu vou poder comprar muito chiclete. Aí tem o cachorro pra você salvar aí atrás aí das, das árvores ali? Tem, eu não vi. Ali, nas outras árvores. Ali. Atrás da árvore, tá bem escondido. Nossa, aí, tá ó. Fazendo um barulho de ritual satânico no fundo, a musiquinha. You saved me. Obrigado, querida. Ele fica chorando. Tem quatro cachorros pra eu salvar ainda, é isso? Olha lá. Ou eu salvei quatro? Olha que legal, olha que legal. E é o Chester mesmo, ó. Esse aí. Nossa senhora, que passarão da hora. Poxa, tá nele, ó. Você pode controlar, eu acho. Sim. Nossa, que graphics. Olha isso. Só. Gostou, né? Adorei. Agora ficou bom. Esse hambúrguer aí do Bob's. Clau. Acho que eu peguei tudo, né? Não, é bom, não é do Bob's, que tem gosto de urina. Uou! Urina quente de carnaval. É só pra isso que serve? Foi bom, gostei. É só pela diversão. É porque é pra isso que os games foram feitos, né? Para se divertir. Era a ideia. Para se descontrair. Até começarem a enfiar graphics em tudo e não ficar mais tão divertido. É. Geralmente. Mas enfim. Wilson. Olha aí a torradeira valente, matou de novo. E no próximo episódio de Cartoon Chute será o quê? O Wilson criticando a indústria dos games, hein? É, pô. Teremos mais 102 dálmatas, 101 dálmatas. Eu devia pintar meu cabelo de rosa e começar a falar com xixi. Aí eu ia reclamar de todo mundo. Falar, eu não gosto disso de ninguém. Teta News.